toda vez que a gente se conecta, a dor vem muito intensa. De forma a que nós praticamente nos transformamos, criamos um corpo energético de dor. A ideia é que a gente possa diluir, né? Diluir esse corpo de dor e acessar o programa, qual é a crença dominante que está associada a esse corpo de dor. Então, essa meditação que nós vamos fazer aqui, ela vai convidar vocês para essa auto-investigação, né? Para se desapegar de alguma crença específica, né, que esteja desencadeando esse processo. Não racionalizem, né, não tragam a coisa no campo, deixe fluir, deixe que a coisa flua, deixe que simplesmente o sentimento chegue, né? E apenas vivencie o momento. Tá? O que eu peço é que eu vou pedir para vocês, é que vocês vão fechar os olhos para diminuir o impulso visual, descruzar as pernas, tá? E vocês vão apenas entrar nesse campo de conexão, né? Respirando mais lentamente e profundamente, pelo baixo ventre.